Fala galera, tudo bem com vocês? Voltei com mais um capítulo de God of War. E a gente voltou lá da terra dos elfos negros, dos elfos brancos. A gente já recarregou aqui a Bifrost aqui, ó. E offline, galera, eu fiz uma melhoria aqui tanto no Atreus quanto no Kratos. Ok? Ah, eu fiz algumas side quest também, fora aquela do dragão. Então, esses vasos aqui são um saco, hein? Beleza, né? Você está mais focado. Vamos ver aqui em cima. Inimigos à frente. Caraca. Lobos. Cuidado. Até que é bom ter uma luta fácil às vezes. Acho que ainda não é o momento, né? É, aqui ainda não é não. Eu sei que é subindo, mas vou subir na corrida. E a gente vai encontrar aquela bruxa que não tá aqui não. Aqui eu não lembro o que era. Vamos ver. Ah, tá. Seguir aqui por aqui mesmo. Pai, será que eu posso carregar ela agora? Não. Mas eu disse não. Tá bom. Tá, que a gente teve aquela batalha, certo? A gente vai ainda seguir caminho por dentro aqui, ó. Acho que pra cá não tem mais nada, né? Só dinheiro. Quem você acha que esculpiu o rosto na montanha? Você saberia melhor do que eu. Obrigado. Agora preste atenção. Qualquer descuido vai nos atrasar. Certo. Eu lembro de um caminho. Olha, o sopro negro de novo. O que a gente faz agora? Vamos ver se a bruxa tinha razão. Deu certo! Ela tinha razão! Venha, vamos terminar isso. Eu não lembro o que acontece na história. Aqui. Por que que eles não espalham a cinza? Será que é o Baldur? Realmente não lembro.
Sei que uma hora esse sopro negro aqui some, né? Agora, quem colocou esse sopro negro aqui? O caminho tá bloqueado. Vamos escalar. Eu achava que tinha um caminho diferente aqui, mas tô viajando. O Kratos dava cada pulão, mano. Os gigantes costumavam visitar as montanhas de Midgard antes de sumirem. Sumirem? É, acho que eles só resolveram ir embora. Ninguém sabe o motivo. Talvez eles tenham voltado pra casa. Pra Jotunheim? Talvez. Será que o rosto na montanha foi uma homenagem a algum gigante? Vai saber. A boca, conseguimos! Mais sopro negro. Não dá pra fazer muita coisa não, só. Esse modelo parece aquele na porta de Jotunheim no Templo de Tyr. Os gigantes vieram aqui mesmo. Tem alguma coisa aqui? Lasca de geleiras de Hel pode ser usada para aprimorar amuletos. Ok. Ela reduz o custo da fúria para ataques durante a fúria espartana em 15%. Boa. Bem, a gente vai ter que voltar, passar aqui na volta. Então a gente. Acho que nunca ouvi histórias de um gigante com cabeça de cervo. Quem será? Não dá pra passar, mas tem um vaso de areia. Tô junto com você. Ô louco. Beleza, aqui é mais tarde então. Ah, como acha que foi para lá? Esse lugar deve ter sido importante para os gigantes. Parece até um teste. Bom, parece certo. E agora? O que diz? Servo amedrontado, árvore enraizada. Ou fera presa, eles não conhecem a beleza. Nada ainda. Peraí, deixa eu fechar isso aqui e mandar ele atirar naqueles negócios. Puxa!
Não significa nada. Tá faltando alguma coisa. Runa! E a resposta? Liberdade. Claro, faz sentido. Vai em frente. Tá bom. Frelsa. Frozen. O que tá acontecendo? Pensei que pudesse ter uma ponte. Os gigantes querem nos testar mais. Vamos lá, então. Tem um cristal naquele suporte de tocha. Será que acende? Nossa! Isso ajuda, né? Não ajudou muito, não. Acho que a gente tem que descer pra subir. Não, se fosse uma escada. Essas passagens parecem pequenas para gigantes. Por que está indo? Você tá falando sério. Eu sempre falo sério. Esqueci. A mamãe disse que você nunca se interessou por história. Gigantes são só uma raça, como elfos e Hultrafolk. Não quer dizer que sejam grandes. E a serpente do mundo? Bom, nesse caso, gigante também significa grande, mas só existe um. Temos um caminho aqui. Seria legal se o Cleto fizesse uma piada. A gente vem dali. Sereto. Aqui vai aparecer algum bicho aqui, mano, depois de pegar, com certeza. Armadura rara. Vamos ver. Legal. Guardar. A gente pode ir andando? Ué? Então, a gente tá indo como? Voando? Já, a bruxa já morreu, caraca. Que é só dinheiro? Só dinheiro. Vai morrer só de rebar isso aqui. Ah,
Agora acabou. Como você sabia que isso tava ali? Tá. Diosta! Você pegou ele. Tá, eu não quero avançar porque eu tô vendo que tem um puzzle aqui pra fazer, mas só não tô achando. Ah, tá aqui. Ok. B, o N e o R. B, N, R. Escutando um corvo de Odin aqui, não sei onde. Deixa eu voltar aqui. Ah, não é aqui. Não, está errado. Está errado. Deve ser o R. Vamos ver. Tô entendendo nada aqui, mano. Você é o que tem aqui, um R. Ué, não tô entendendo aqui, mano. Tá aqui o R. O da direita. Será que foi? Ah.
Ah, legal. Deus, comigo. Tô indo. Pra resolver ele não aparece nada ali, mano. Ah, legal. Fúria da aumentada. Então acho que aqui já era. São muitos cadáveres. Cadê? Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. Verdade. A estátua! A gente conseguiu atravessar. Legal. Aqui tem uma porta. Garoto. Sim. Eu já vi essa língua antes. Criança! Cara, aqui tem bastante conhecimento, hein? Liga. Sim, senhor. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Se tiver, vai ser problema, hein? Vamos seguir pela porta. Mais droga. Faleceu. A gente deixou o corvo lá pra trás, hein? Esqueci dele. Apesar que eu falei que não ia ficar procurando esses bichos, né? Ainda é o pico. Precisamos subir. Beleza. Aqui deve ter algum baúzinho pra gente pegar, né? Estranho, né? Essa passagem só pra pegar esse negócio. Oxi. É um segundo que eu me distraí, eu dei a volta.
pico mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. Vai saber, Cleitão. É um nome, eu acho. Hauslir. Significa terror. O que é isso? Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei! Quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento. Não, Cleitão. O menino não sabe o que é uma tocha, velho. Ué, como que o machado dele tava aqui? Eu tava só... Tá bom. Beleza. Área descoberta. Nossa, coração... O que é isso? Da montanha. Onde estamos? Uma mina. E se a garra leva ao cume, o objetivo está próximo. Bem, galera, vou ver com essa gameplay por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Valeu!